médico vivia felizão na floresta, mas sem saber que uma conjuntivite sinistra se alastrava pelo povo grego. Aí o que que ele fez? Pegou o snorkel dele, malandrão, pá, e fez o quê? Foi dar um mergulho! Só que ele descobriu que ele não estava sozinho. Não! As sereias invadiram o lago e começaram a usar shampoo e condicionador, poluindo tudo. Entenderam? Sim! Eu disse, entenderam? Sim! Olha, gente, agora a gente vai pro segundo ato. Mas eu quero concentração, porque peça aquática é difícil. Combinado? Sim! Cadê a empolgação das sereias? Cadê o povo grego? Cadê o Édipo surfista que eu não vi? Tô aqui, tio! E Julieta Sangalo? Aqui, ô tio! Cadê a Anitta Medusa? Aqui! Cadê o Aquaman da Grécia Antiga? Aqui! Preparem a luta pelo condicionador de babosa. Mas eu quero alegria, porque de tristeza já basta aquela senhora ali, ó. E você não falou que ia molhar a roupa da minha filha? Relaxa, tá tudo certo. Meu tio Tony sabe o que faz. Agora prepare-se, porque vai começar a invasão do cavalo de Troia marinho! É coisa que morre? Não! Então pode! É o tio Tony, não é tubarão, não. O que tio Tony falou sobre o Luiz Otávio na hora do lanche? Que não pode. E o que mais? Que a gente vai pegar uma doença. E o que mais? Que nossa garganta pode fechar e nossos braços incharem. E a nossa pele vai ficar verde e escamosa. E vamos viver rastejando pelo resto da vida como pobres lagartas ásperas nojentas. Exatamente. Guarda. Tony! Acabei de falar com a coordenadora. Ih, eu fui demitido. Sabia. Mais um professor sofrendo nesse país. Tá bom, vou pegar minhas coisas. Não, bobo. Tá todo mundo muito animado. A gente nunca tinha feito um passeio assim com a escola toda. Parabéns. Parabéns pela ideia. Imagina. Só tava fazendo o meu trabalho. As crianças estão amando. Me fala, como é que você consegue controlar todo mundo assim? Sinceramente, talento. Talento tem isso, né? Quando você nasce com ele, ele cresce dentro de você, vai se desenvolvendo até tomar uma proporção. Aí você fica genial, que é o momento que eu tô vivendo agora. Sério? Quer ver? Desafio do suco em 5 segundos, valendo! Ih, engasgou aqui, me ajuda, vamos lá! São Brás, a panela tem mais! São Brás, a panela tem mais! Aqui, vai! Panela tem mais! Melhorou? Melhorou! Thank you.
bom? Oi, mãe. Foi muito incrível. Ué, desculpa. Foi muito incrível. O João e a Valentina brincaram no topo água, na boca do sapo gigante. Foi tudo super divertido. Eu fui tipo surfista, mãe. E a Lucetaf se afogou. Como é que é? Não, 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 não. Foi coisa de 2 segundos só, tá? Que eu fiz respiração boca a boca nele e ele ficou ótimo. Eu que devo estar com alguma doença de réptil. Agora todo mundo pro banho, cambada! Pro banho. Patrícia, ajuda lá seus irmãos, vai, por favor. Tá. Daqui a pouco eu subo pra ajudar vocês, tá? Cuidado com essa escada, pelo amor de Deus. Tati, relaxa, mãe. Nossa, tá ficando pesada, hein? Tony, vai fazer o que amanhã de tarde? Esse rato tomando banho é muito engraçado. A Martinha é muito boba, cara. Hein, Tony? Aí, galera, esse rato toma mais banho que o Miltinho, hein? Fala sério. Marta, depois me manda aquela foto dele pagando cofrinho lá no churrasco da escola, tá? Que eu vou fazer uma figurinha. Esse grupo só tem maluco sem noção, Ângela. Você pode vir almoçar aqui amanhã com a gente? É muito importante pra mim. Você que vai cozinhar, né? Porque eu não vou cozinhar pra essas pestes, não. Aí, me manda também aquele do gato tocando piano que eu adoro e quero compartilhar com a Ângela. Claro que eu vou cozinhar. Almoço especial. O Beto vai vir aqui com o filho dele e finalmente vocês vão se conhecer. Angela, o que foi? Eu acho que o cachorro quente que eu comi no clube não me caiu bem, sabia? É. Ou então foi o X-Tudo. Ou a banana split. Aí eu misturei tudo, Angela, eu misturei. Eu acho até que foi o kibe. Foi o kibe com certeza. Aí foi o kibe. Você quer um remédio? Não, eu quero papel higiênico. Que o meu acabou e o seu é folha dupla. Eu misturei, Angela. Espera amanhã, hein, Tony? Ué, já chegou? Já, mas tô sem tempo pra papinho agora. Oi! Sou Isossauro! Tudo bem? Eu vim aqui pra avisar que tá começando mais um filminho de... Eita! Luizossauro, não pode. Gente, o Luizossauro, ele é parente distante do nosso bichinho de estimação, Luiz Otávio. Ele invadiu aqui o vídeo pra avisar que tá começando mais um filminho do João. Então, já se inscreve no canal, deixa o seu like e ativa o sininho, porque hoje eu vou entrevistar ele, que é um semideus brasileiro, que vem com seu martelo mágico, vem pra cá, Tio Tony! Fala pra gente um pouco sobre seus poderes. Claro, galera. Eu tava agora mesmo manipulando o tempo pra não chover. Além disso, eu posso controlar os ventos, as tempestades, o Wi-Fi de vocês, o seu. Eu tenho super sopro e a força divina. É. Você pode fazer uma demonstração pra gente? Lógico, eu tenho aqui, ó, meu martelo mágico bumerangue. Eu jogo e ele volta pra minha mão, ó. O arco da Valentina vai matar! Não voltou, né? Mas é isso, dá um sino aqui no canal, não, é... Dá um like no canal, compartilha aí se você gostou. Filminhos do João. Ó, ó, chegou. Ah, vai logo que eu tô com fome. Oi, amor. Demorou. A loja tava movimentada hoje. É. Vamos entrando, gente? Tio Beto! Oi, princesa! Beto! Oi, Beto! Fala aí, carinha! Beleza? Beto! Dona Cecília! Vai. Falsa! Ah, e aquela loja maravilhosa, dando lucro? Tudo correndo bem. Vem, Beto. Finalmente chegou o grande dia. Você vai conhecer o meu super irmão, Tony. Beto, Tony. Tio Tony! Finalmente vou conhecer a figura mais importante, mais falada, mais carismática dessa família! Tenho certeza que essa fama não é à toa! Muito prazer! Tio Tony! Prazer, divertido Beto. Tudo bem? Tudo bem também, filho do Beto? Oi. Vamos comer? Vamos! Vamos comer. Eu tô planejando. E eu
queria mostrar o outro lado do sítio pra Ângela. Mas ela não tinha coragem de montar a cavalo. Não, na verdade é que a gente estava se conhecendo ainda, né? Eu sempre morri de medo de cavalo. Ah, medo nada. Ela é desengonçada mesmo. Tava escondendo o jogo, né, mãe? É isso aí. Bom, aí eu falei pra ela tudo que eu tinha feito no sítio, as palestras, tipo, peguei um sistema degradado, recuperei as áreas, cerquei as nascentes. Beto, desculpa. Desculpa interromper esse assunto tão interessante, mas pra que tanta salada? A comida, comida mesmo, vem quando? É que eu resolvi mudar um pouco o nosso cardápio. O Beto adora comer saudável. Aliás, sabiam que na loja dele tudo é 100% orgânico? O que, que é isso, mãe? É quando a pessoa só come planta e passa a ter uma vida totalmente infeliz e sem cor. Ai, nada a ver, tá? Olha, eu mesma mudei a minha alimentação e estou me sentindo ótima. Ótima? Amarela desse jeito? Achei até que tava com lombriga. A verdade é que uma boa alimentação faz bem pra todo mundo, mas... inclusive pra você, tio Tony. Prova a salada de couve-flor, tá deliciosa. Não, tá deliciosa. Não, depois. Tá bom, depois eu provo. Depois eu vou provar. Prometo. Já acabei de comer, agora vou voar. Não é perigoso isso, gente? Deixa ela. Olimpíadas 2034 estão aí. Yupi! Mas essa menina tá abusada. Beto, você sabe, né? Que a gente só se conheceu e tá junto graças ao Tony. É, eu sei. Se não fosse a ajuda dele, você não tinha viajado tanto. Um brinde ao tio Tony. Não, imagina, que isso, imagina. Um brinde. Não. Vamos lá, vai, por favor. Tô brincando, mentira minha. Lógico, um brinde a mim mesmo, eu mereço. Viva eu! Peraí. Olha só, cadastra. Ah, para, Atenção, por favor, um minuto de atenção. Eu gostaria de dizer que esse não é um almoço comum, normal. Tem um motivo muito especial pra gente estar aqui hoje. É que... Quer falar? Imagina, fala, amor. Ah, vão falar que estão namorando. A gente já sabe. Dã. Dã. Não, não é isso, não. É que... eu e o Beto, nós conversamos muito e a gente decidiu que nós vamos nos casar. Ai, aposentei! Que foi, Tony? Tá tudo bem? Que foi, Tony? Foi a rúcula. Hã? Comer rúcula é perigosíssimo. Ai, amor! Que lindo! Deixa ver. Casamento? Como assim? Quem esse Beto pensa que é? Ou tira a mão deles. São meus, tá? Meus sobrinhos. João Valentino e Patrícia, larga ele. Tio só existe um, que sou eu. T-O-N-Y, Tony. Casamento com esse cara, só se for por cima de mim. E eu sou grande. Me diz uma coisa, você tá feliz? Ai, mãe, muito, muito feliz. Isso é o que importa, querido. Porque a gente sabe que casamento é essa meleca, né? Essa coisa. Você sabe que vai dar errado, você sabe que separar dá trabalho. Mas o que é mais legal é essa fase de agora, minha filha. Então aproveita esses 20 dias. A casa dele é grande. Ah, mãe, pelo amor de Deus. Não, pensa. É casa, é fazenda, é loja. Dinheiro não vai faltar, né? Ai, mãe, pelo amor de Deus, que papo é esse? Será que dá só pra você relaxar e ficar feliz por mim? Minha filha, o dinheiro tem que estar sempre girando. Tchim, tchim. Eu tenho essa loja que eu te falei. Sou muito envolvido com a agroecologia. Nunca ouvi falar. Ganha bem? Acredito que dá pra viver bem. Quanto? Ok, não precisa dizer. Mas quais são suas reais intenções com a minha irmã? Tony, eu realmente amo demais a Ângela e pretendo compartilhar minha vida ao lado dela. Hesitou pra falar. Não mostrou segurança. Mas você sabe as intenções dela com você? Porque a Ângela é complicada, tá? É, era trombadinha das boas. Faltava aula direto e causava confusão por onde passava. Abre teu olho. Você tá tentando falar mal da sua própria irmã pra mim? E tua ex? Vamos falar um pouco da tua ex? Me conta, o que ela faz? Onde ela tá? Minha ex? É. Ficou nervoso? Renata Kelly. Era dos Médicos Sem Fronteiras. Agora tá na África, numa ONG que protege os elefantes dos caçadores de marfim. Entendi. Foi abandonado por um elefante de marfim.
E vocês terminaram porque você não gosta de animais. Não, a gente se afastou por incompatibilidades. Uhum. Usou um termo genérico. Ok. Tipo sanguíneo. B positivo. Tem cardíaco na família? Não. Diabetes? Não. Esse relógio é seu? É. Time? Botafogo. Signo? Aquário. A Ângela é Capricórnio. Muita terra no mapa. E Capricórnio é inferno astral de Aquário. Não vai dar certo, não. Tony, você não entendeu. Já deu certo. Eu cheguei pra melhorar a sua família. Não é ótimo isso? Seus sobrinhos me amam. Relaxa. Saída estratégica, hein, Beto? E ó, lavou mal essa louça aqui, hein? Eu tô muito feliz que você vai casar com a minha mãe, Beto. Eu quero levar as alianças. Mas nem que eu tivesse feito promessa, eu arrumava um genro desse. Muito falsa, né? Tchau, turminha! Tchau, amor. Tchau, turminha. Tchau. Tchau, meu amor. Tchau, amor. Ai, que lindo. Eca! Tchau, lindona. Tchau, Tony, querido. Tchau, cansada. Bom dia, Tony. Oi, Vitinho. Vou falar contigo depois, hein? Oi, amor. Chegando na loja. Meu amor, tô correndo porque hoje tô cheia de reunião do trabalho. Mas olha, fiquei preocupada se o Tony tinha te enchido o saco, porque ele às vezes é meio sem noção, sabe? A gente tem que ficar de olho, tá? Beijo. Relaxa, meu amor. Você também, quando me conheceu, não gostou nada de mim. Agora quer até casar comigo. Fica tranquila que se precisar, eu viro o melhor amigo do Tony. Aliás, amor, eu tenho certeza que seu irmão me adorou. Ladrão de sobrinhos. É isso que ele é. Que exagero, Tony. Exagero. Você agora é o Tony pra saber o que é exagero. Ô, Carolina, protege a bola! Minha irmã toda encantadinha por aquele mala, rei da rúcula, beijo babado. Valentina, chuta a canela dela também! Se você não confia, eu também não confio. Quem é esse otário que essa aqui é? Não podemos julgar de forma precipitada, não é? Valentina, corre! Invadiu minha casa do nada, iludindo minha família com aquele papinho vegano. Não foi, não. Jogo de corpo maravilhoso. Orgulho do tio. Tony. Eu queria entender a procedência desse sujeito. De onde ele vem, do que ele se alimenta. Tô achando muito estranho. Alguma coisa tá errada nesse arzinho de bom moço dos legumes frescos. Ah, marca um bate-papo, de repente num café, num lugar mais arborizado, uma coisa mais tranquila. Nada disso. Dá uma investigada nesse cara. Tem um camarada amigo nosso, tava cheio de nóia. Contratou um detetive pra investigar a mulher dele. Não deu nada, ele descobriu que era sonâmbulo e bipolar. Não, ele descobriu também que era tudo coisa da cabeça dele. Meu, depois o coitado nunca mais dormiu, assim, passou a não confiar mais em si mesmo. É muito triste quando a pessoa não confia em si mesmo. O cara era um morcegão, só isso. Gente, valeu pela força, tá? Mas eu já sei quem pode me ajudar. Eu tô observando se colocaram alguma câmera escondida ou se plantaram alguma escuta. Eles quem? Não, deixa pra lá. É o seguinte, eu convoquei essa reunião porque eu preciso de vocês pra uma missão dificílima. É pra assustar a vovó de novo com a barata? Essa é minha predileta. Mas não é isso, não. Eu preciso da ajuda de vocês pra investigar o Beto. Pensa comigo uma coisa. O Beto é um cara estranho, ok? Ok. Então a gente precisa conhecer ele melhor pro bem da mãe de vocês. Ô, tio Tony, isso não faz o menor sentido. O Beto é muito maneiro com a minha mãe. Ah, o Beto é muito maneiro com a minha mãe. Então tá, e se você descobrisse que ele é um procurado pelo FBI e que ele vende produtos falsificados, você ia achar ele maneiro também? Isso é verdade, tio? Não, mas e se, dona Patrícia? E se? Hein? A vida é uma selva. A gente precisa se proteger. Só sobrevive quem tem cautela. Esquiva, soco, soco, e vai ter sorvete depois, hein? Yes! Falei. É. Eu tô fora. Eu não vou participar dessa palhaçada. Ah, lá, revoltada contra-ataca. Eu gosto muito do Beto e eu acho que você tá viajando. Não, vem cá. Vem cá, Patrícia, vem cá. Me dá uma chance, deixa eu te contar uma história. Vem aqui, olha só, era uma vez o Cristiano Maldonado. Ele era forte, engraçado e jogava basquete. Aí uma vez ele falou pra galera, vou enterrar a bola na cesta. Só que a bola era eu. E eu passei o final de semana todo pendurado lá em cima. Porque os bombeiros estavam em greve. Caramba, tio. Nossa. Meu Deus. Pois é. As aparências enganam. Eu só queria saber se o Beto é um cara maneiro mesmo, sabe?
Ou você acha que foi só você que percebeu que aquele filho dele, o Rodrigo, é um esquisito? Tá. Você tem um ponto. O Rodrigo é, de fato, estranho. Não é? Tá, beleza, tô dentro. Oba! De... É isso aí! Bate aqui! Alvo em movimento. Chegou a hora, galera! Bora botar o cinto? Olha lá, olha lá, olha lá! Sabia? Tá na cara que tem problema com a polícia. Isso tem problema com a polícia, hein? Ali, ó. Deve dirigir embriagado e não paga o IPVA. Vai ser preso com certeza. Pega a câmera aí, João. Pega a câmera. Calma, vocês vão ligar. Adorei. Ai, tio Tony, claro que não. Olha ali. Ele provavelmente conhece o cara. Com certeza. Vai ser preso porque dirige embriagado. Tio Tony, eu tô com vontade de fazer xixi. Tá bom. Deserto. Tio Tony, você sabe onde a gente está? Num beco sem saída. Ai! Ai, que bando de gente frouxa, só meu telefone. João, pega a câmera. Pega a câmera que é agora. Para. Ó, aqui, ó. No sapato, ó. E aí, como é que estão as coisas? Tá tudo ótimo. Trabalhando muito, tô muito feliz. Tem mais. Ai, que ótimo. Quanta coisa. Olha só quem tá aqui, gente. Que coincidência. Beto. Caraca. Eu tava passando aqui de carro, cara, e parei ali quando te vi aqui, ó. Do nada, assim, cheio de alegria. Tudo bem? Essa aí quem é? Sua esposa ou é namorada nova? O que você tá fazendo aqui, Tony? Te perguntei primeiro. Quem é essa? Essa é a Sheila, uma amiga minha. Dona da ONG Plantando Tudo Dá, que assiste crianças carentes. Ah, é? Ó, e graças às doações do Beto, o que não falta é alimento pras famílias. Obrigada, Beto. Imagina, Sheila. E hoje é o dia da doação. Acha que eu vou cair nesse papo furado? Hein, galerinha? Aqui, a casa caiu! Filma Segura tudo. Segura você, hein, Tony. E vocês não vão falar comigo, não? Oi, tio Vem Beto. Vem cá, lindona. Oi, Beto. Ei, João, Paty. Tô muito feliz com essa coincidência. Quem diria? Hein, Tony, que sorte. Não entendi. Você parar seu carro justo num bairro que você nunca vem? Foi o destino que quis. Oh, coisa boa! Tô te achando muito estranho, do tipo... Vamos brincar de falar a verdade, só que ao contrário? É essa a brincadeira, seu Beto? Bom, gente, eu vou levando as coisas lá pra dentro. Dá licença. Obrigada, Beto. Claro que não, Tony. Agora, você tá cutucando a onça com vara curta. Mas cavalo dado não se olha os dentes. Não sabe brincar, não desce pro play. Em terra de cego, todo mundo se esbarra. Quê? Quem tem boca vai à ONG. Isso eu nunca ouvi falar. Mas eu tô de olho em você. Não, eu que tô de olho em você. Eu que tô de olho em você. Eu que tô de olho. Eu que tô. Eu que tô. Eu que tô. Eu que tô. Eu que tô, cara. Eu que tô de olho em você. Eu que tô de olho em você. Brincadeira, criançada. Vamos lá. Na brincadeira. Foi coincidência, Tony? Coincidência nada. As crianças pediram pra conhecer a ONG do Beto, eu levei lá. Sorvete! Que legal. Ei, desce daí, mocinha. Patrícia, João,
Vamos arrumar isso aqui, hein? Que hoje é dia de dormir cedo. Aliás, eu quero saber quem está louco pra conhecer a casa do tio Beto amanhã. Eu! Também. Eu também. Eu também. Eu não. Tio Tony, tio Tony. Valeu, tio. Me ajuda a escrever aqui na parede? Ah, isso ninguém elogia, né? O espaço Tio Tony de entretenimento. Essa parede maravilhosa pra gente escrever recadinho um pro outro. Eu ajudo sim, meu amor. O que você quer escrever? Amo tio Beto. Acabou a brincadeira. Mas... tomando sorvete, depois todo mundo pro seu quarto. Toninha, você vai amanhã, né? Promete pra mim que você vai. É muito importante pra mim. Prometo. Preferia estar mil vezes preso no elevador, então na fila do banco. Mas já que pintou esse programaço, eu vou. Bobo. Vem, Valentina, vem que o sorvete está derretendo. Tô indo. Consegui, tio Tony, olha. Amo Bétio. Parabéns. 7 anos e já sabe fazer trocadilho. Mãe, a gente vai morar aqui mesmo? Claro que não. Oi! Oi! E aí, preparado pra conhecer a casa nova? Acabou de ficar pronta. Ansiosos? Você mora aqui mesmo, tio Beto? Moro, sim. Gente, não é educado chamar de tio quando não é tio de verdade. Vamos falar só Beto. Gente, bora entrar logo. Não. Calma. Deixa o Beto chamar Calma. Primeiro. Vai que tem um cão feroz aí dentro. Quer levar uma mordida na canela? Não tem cão nenhum. Vamos entrar todo mundo na casa de vocês. Vai lá, vai lá, vai lá. Oi, vem, vai. Olá. Bem-vinda. Bem-vinda. Cuidado com o degrau. Bate a porta quando entrar, Tony. Vem. Tô indo. Vem, pai. Vem. Calma. Eu quero ser maior. Eu não vou dividir quarto com ninguém. Relaxa, gente. Vai ter quarto pra todo mundo. Eu posso mudar hoje, mãe? Hoje é um pouco cedo, né, pequena? Rodrigo! Ai, que saco. O que foi, pai? Vem mostrar o quarto da bagunça pra eles. Não. Nossa. Tá bom. Eu mostro, então. Gostei desse menino. E aí, Tony? O que tá achando? Mofo. A palavra que eu tava buscando era essa, mofo. Como assim, mofo, Tony? Que bate-sol dessa? Não, é que muita árvore, lugar com piscina, umidade, aí dá mofo. Não tem jeito. Ô, Patrícia. Sabia que eu fiz uma música pra você? Sério? É, uma bobagem. Eu fiz ela porque eu achei que você não gostava de mim. Pô, que isso, Rodrigo. Claro que eu gosto de você. Vamos ser irmão, né? É. Você quer ouvir? Olha, falando sério. Querer, eu não quero, não. Ah... eu tô brincando. Claro que eu quero. Toca aí. Tá, beleza. Mas, ó, se eu errar alguma letra, você me desculpa, tá? É que essa música é inédita. É a primeira vez que eu vou mostrar ela pra alguém. Tudo certo. Tá, beleza. Ela começa mais ou menos assim, ó. Patrícia é chata, Patrícia, eu não te aguento. Me encheu o saco. Fala sério, parece moleque. Parece o teu talento foi embora. E é chata demais. Patrícia, me deixa em paz. Todo mundo feliz, né? Com o rei da rúcula. Na super casa incrível do mega divertido Beto. E você devia tentar pelo menos disfarçar seu ciúme. Ciúme? Ah, dona Cecília, por favor, né? Queria ver se aparecesse uma tia-avó doidona, do nada, querendo competir com você. O quê? E você acha que eu ia deixar isso acontecer? Ah, vá te catar. Passava a perna nela, dava logo um pescotapo, armava que é mal confusão. Tá vendo como incomoda? Incomoda porque as crianças gostam dele. Aceita, Tony. Aceita que dói menos. Criança é pra ser cativada. E não pra ser comprada. Entendeu? Ali, ó. Piscininha, hortinha, fazendinha. Aí até eu. Aí a moleza. Tá bom? Mas eu conheço esse tipo falastrão. Que aparece assim querendo agradar. Mas já já vai mostrar quem é de verdade. E eu vou estar aqui pra defender. Eu vou salvar minha família. Ai, meu Deus. Oi.
Lá, tu pode ver um saquinho de polvilho? Claro. Aquele lá de baixo, por favor. É, pode abrir pra mim, que eu tô com isso aqui na mão? Estou indignado. Olha aqui, eu repito, estou indignado. O que, que houve, senhor? Desculpa. Já é a segunda vez que eu compro aqui nessa loja e, pra minha surpresa, olha o que eu encontro. Minhocas no alface. Minhocas? No alface aqui, senhor. A senhora podia filmar aqui, por favor? Eu tô filmando já, ó. Vou postar hoje mesmo. Posta hoje. Que absurdo! A minha mãe comeu um alface daqui e está hospitalizada. É, ela não sabe se vai sobreviver. Não está falando coisa com coisa. Não sabe se vai se tornar uma enorme minhoca gigante ou se minhocas vão sair de suas narinas de novo, como aconteceu ontem aqui, senhor. Meu Deus, olha isso aqui, pelo amor de Deus. Pode olhar aí, eu tenho provas. Que horror, não, no seu, calma. Deve ter vindo algum engano, alguma coisa. Não, eu vou trocar o produto. Eu também comi alface daqui e não sei o que vai acontecer comigo. Ai, aliás, estou sentindo um negócio aqui, hein? Eu estou sentindo alguma coisa estranha. Me ajuda aqui, gente. Me ajuda aqui, ó. Ajuda a Sônia aí, respiração boca a boca. Ajuda. Cadê os sobrinhos mais amados desse Brasil? Hã? Tô aqui, tio. Tio Tony, vambora. A gente precisa ir na loja do Beto, agora. O que, que houve, gente? Você não soube, tio? Teve uma confusão com o cliente, um monte de minhoca na loja. Minhoca na loja. Não acredito. Mas e aí? Me conta. E aí que o vídeo viralizou e o Beto quase teve que fechar. Gente, cadê minha mochila? Que absurdo. Mas isso tá cheirando armação. Quem será que fez isso com ele? Achei minha galocha. Achei meu tênis. Pois é, tio. Alguém bizarro querendo ferrar o Beto. Não sei. Coitado do Beto. Que dó. Que dó. Aqui, ó. Olha o vídeo. Achei minha mochila. Tô pronta. Meu Deus. Mas o Beto deve estar arrasado. Ele não tá não, tio. Pois é, tio. A Paty teve uma ideia ótima. Ficou tudo bem. Que ideia? Eu pensei assim, minhoca é uma das coisas mais normais do mundo, certo? Uhum. Principalmente no mundo dos orgânicos. É a prova que o Beto não usa nenhum tipo de agrotóxico. Aí eu falei isso pra ele e ele teve a ideia de criar uma campanha. Porque se tem minhoca, é orgânico. E o tio Beto disse que isso se chama telemarketing invertido, né, Paty? Não, é marketing invertido. A loja tá bombando agora por conta da polêmica. Tá com fila na porta, tio. Um sucesso. Que ótimo. Galera, a mamãe chegou. Vambora. Tchau, tio Tony. Tchau, tio Tony. Tchau, Luz da Tati. Tchau. Peraí, tio Tony, você não vai? Depois. Três. Oi, amor. Que bom que você chegou. Tá uma loucura isso aqui. Oi, Beto. E aí, Toninha? Tô vendo. Olha só, as crianças trouxeram até mais panfletos lá de casa. Aliás, podem distribuir lá fora, hein? Tem até jornalista aí, meu amor. Vamos lá fora comigo, porque eu tô nervoso. Eu nunca dei entrevista. Camila, segura as pontas aí, por favor. Claro. Calma, que vai dar tudo certo. Ah, tô nervoso. Pare. Isso. Tudo bem? Tudo prazer. Ótimo. Prazer é tudo todo meu. Ótimo. A gente pode começar? Pode ser aqui mesmo, a entrevista? Por mim, tudo bem. Vamos lá? Vamos. Beto, como você avalia esse vídeo que viralizou? Eu mesmo não tô acreditando ainda, mas isso mostra que a nossa loja tem um selo de qualidade, porque se tem minhoca, é orgânico. Inclusive, esse é o nosso novo lema. Bacana. E de quem foi essa ideia? Foi sua? Não, foi da Patrícia. Patrícia é tua filha? É. Não, na verdade, é filha dela, Ângela, minha noiva, que ela lia Patrícia, são os filhos dela e o cabeludo é meu filho, Rodrigo. Tudo bom? Quer dizer que a ideia da campanha foi sua? Uhum. Gente, a gente pode juntar a família pra fazer uma foto? Claro que claro. Sim. Junta aqui. Claro. Beijo. Vem. Se importa se for em frente ao logo? Melhor ainda. Bem, melhor ainda. Obrigada, pra cá. Claro, filhão. Vamos lá. Junta aí. Um, dois, três e... Minhoca! Fala aí, super defensora da horta brasileira. Oi, tio. Eu tô meio concentrada aqui porque eu tenho que apresentar um discurso lá na escola. Uhum. Porque eu consegui marcar um papo com a direção e eu vou defender um novo modelo de cardápio. Uau! Eu tô muito preocupada, eu não tenho a menor ideia do que eu faço pra apresentar esse negócio, tipo... Tá, calma, olha só, eu posso te ajudar, então, nessa sua apresentação. O que que você acha? Tá. Combinado? Beleza. Então vamos lá, tenha calma, né? Sorrisão no rosto. Ó, o seu celular tá tocando, só dá uma desligada nele pra gente focar aqui, tá? Ah,
Beto. Ele tá me mandando as fotos que a gente tirou hoje na loja. Rapidão, deixa eu só responder isso aqui. Tudo bem, eu vou ali no quarto, vou ali fazer um negócio ali e já volto, tá? Oi, Beto, tudo bom? Oiê. Ai, tio, que bom que você chegou. Eu tava com ideia de vídeo novo, eu queria testar, vamos produzir? O que que você pensou? Preparado? Uhum. Então, rufem os tambores. Eu pensei em você ser o... Super Minhoca! Que maneiro, cara. Vamos fazer sim. Claro. Em homenagem à loja do Beto. Ah, sei. Ia ser super legal você rastejando pelo chão. Ah, tá bom. Muito... Ai, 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 ai. O que foi, tio? Me ajuda aqui. João, ai, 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 ai. Meu ciático aqui começou, atacou aqui minha lombar. Cara, acho que a gente não vai conseguir fazer esse vídeo, não. Sério? Talvez mês que vem. Ou então nunca mesmo. Tá? Desculpa aí. Boa noite. Tchau, tchau. Tio. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ô, Valentina, vamos dormir. Para de me enrolar que meu dia hoje foi pesado. Ah, não, segura esse bonequinho ali, paradinho, por favor. Não, não, não vamos brincar agora, não. Vamos dormir que tá tarde. Tá bom. Tá bom? Tio Tony. Você é tio porque é irmão da minha mãe, não é? Isso, no caso tem essa desvantagem, sim. E o tio Beto é tio por quê? Ele não é irmão da mamãe porque ele é namorado dela. E também não é meu pai, porque meu pai é meu pai. É seu pai, apesar de ser aquele mala, ele é seu pai. Então, o tio Beto é o quê, meu? Nada. Nada? É, nada. Ele não tem sangue da família, então ele não é nada. Né? Então vamos parar de fazer pergunta também, que já tá muito tarde. Vamos dormir. Tchau, tchau. E a historinha, tio Tony? Ah, achei que você ia esquecer. Aliás, eu tenho uma ótima pra te contar. Vamos lá. Era uma vez Brasília. Um lugar com muita gente legal, mas, ó, cheio de político corrupto. Onde todo mundo se espantava porque toda hora vazava um áudio. Que tipo de áudio? Ah, um áudio que deixava geral boladão. Boa noite, princesa. Boa noite, tio Beto. Tá me dando sono aqui, ó. Bora rápido com isso daí. E aí, seu Beto? Bora ver quem chega primeiro? Bora! Relaxa, eu tô tranquilo. Eu tô tranquilo, tá tudo bem, tá tudo certo. Eu tô bem, eu tô bem. Não, eu tô bem, me ajuda aqui. Ah, eu tô bem, eu tô bem. Eu tô bem, vambora de novo. Um, dois, três, quatro. Não, eu tô indo. Eu tô no meu tempo, eu tô. Pode ir que eu tô aqui no meu tempo. A gente devia fazer isso mais vezes. Uhum. E olha só, pessoal, é a irmã que não dá valor. Esqueceu do piquenique que eu fiz com seus filhos no mês passado, hein? Tio, aquilo não é um piquenique? A gente só senta debaixo de uma árvore. Aquele dia do temporal foi super perigoso. Olha o coco gelado, quem quer? Eu quero. Pati, amor. Obrigada. Estão gostando do piquenique? Muito. E vai ficar melhor ainda quando vocês três morarem comigo. Tony vai explicar pra vocês agora o exercício da confiança. Ah, mas o que é exercício da confiança? Eu vou explicar. Ó, vem cá, João, vamos dar um exemplo aqui. Corre aqui. Cruza o braço e deita aqui na minha direção. Ó, aqui, ó. Entenderam? Isso aqui que é confiança. É como cuidar de algo. Vou dar um exemplo melhor. Vocês têm, assim, uma vizinha? Não, uma tia. Uma irmã. Vocês têm uma irmã, vamos supor. Aí essa irmã fala assim pra vocês, ah... Cuida aqui dessas três crianças pra mim, por favor. Aí você cuida. Você cuida das três crianças da sua irmã. Você se dedica. Você perde tempo que nem um palhaço
né? Cuidando dessas crianças. Aí, do nada, aparece um outro amiguinho, um aquariano, que tira a concentração da sua irmã. Aí ela começa a te descartar. Começa a tratar você como figurante na vida dela, né? Aí acontece o quê com a confiança? O que que acontece com a confiança? Ela morre. A confiança morre. Entenderam o exercício? Não! Quem quer começar? Ah, pode ser você, Andressa, fazendo o exercício da confiança. Vamos ver como você vai se sair. Pelo amor de Deus, gente, era pra alguém segurar a Andressa aqui. Traz a arnica pra mim, por favor. Abana aqui, ó. Abana aqui, abana ela. Vai ficar tudo bem, meu amor. Vai ficar tudo bem. Juro, eu fiquei muito, muito irritado com ele piscando ontem pra mim. Meu filho, você tá focando demais nesse assunto. Tô. Relaxa. Vem, vem comigo. Eu tô mesmo, entendeu? Porque eu tô exausto dessa situação. Só que eu tô exausto. E o que você quer? Eu quero que você foque no dinheiro, porque eu preparei um orã pra nós hoje. Você esqueceu que dia é hoje? Você já reparou que tudo agora é esse Beto? Tudo agora é papinho com Beto, papinho de horta. Onde é que já se viu falar de horta? Eu, hein? Eu vou te falar uma coisa, dona Cecília. Presta muita atenção. Fui eu mesmo que coloquei todas aquelas minhocas lá na loja dele. Para! É maravilhoso isso. Ele é mó chato, entendeu? Ladrão de sobrinhos. Isso que ele é. Para. Tá? Foi uma brincadeira de mau gosto? Foi. Eu faria novamente? Faria. Aquilo não deu em nada, dona Cecília. Mas eu pagaria qualquer coisa pra ver a cara dele, mãe. Vamos fazer esse paiorã que você tá ansiosa, né? Surpresa! Parabéns, tio Tony. Melhor a gente ir embora pra casa. Não, gente, era brincadeira. Zoeira isso aqui, entendeu? Eu sempre descubro quando é festa de aniversário surpresa, entendeu? Aí eu brinquei com vocês. E... desculpa, Beto. Eu errei, mas não foi por maldade minha, não. Você me fala aí quanto foi o prejuízo da loja que eu te pago. Aí fica tudo certo. E morre isso aqui, entendeu? Todo mundo erra. Viram, crianças? O importante é que, apesar de inconsequente, o tio de vocês pediu desculpas. E a gente tem que perdoar as pessoas mesmo quando elas fazem coisas horríveis. Não é verdade? Feliz aniversário, tio Tony. Todo mundo pra casa agora. Mas, mãe, peraí. Já pra casa. Vamos, Valentina. Uhul! Agora não dá. Eu não acredito que você fez isso. Eu não acredito! O primeiro pedaço do bolo é pra você. É. Olha, aqui de frente pra essa vista é onde a gente costuma fazer a cerimônia. Vocês já têm alguém pra celebrar o casamento? Já, já temos. Uhum. Angela, a gente tem que conversar sobre o Tony. Seu irmão passou de todos os limites ontem, você sabe, né? Mas ele já se desculpou, né? E depois aquele tipo de coisa não vai acontecer de novo nunca mais, tá bem? Pode continuar. Ótimo. Ali a gente tem uma área aberta que a gente usa pra fazer a pista de dança, se por acaso... Eu não quero ele aqui. Não tem como ele não vir. Vou proibir a entrada dele? Olha, a gente tem um ótimo esquema de segurança, pode ficar despreocupado. Se depender de mim, vai ser uma festa pra 99 pessoas. 100 menos o seu irmão. Ah, o irmão não vai vir. Entendi. Ele vem sim. Aquele vacilão não vem. E se é vacilão, é melhor não vir. Pois é. Uhum. Olha, eu entendo a sua irritação, tá? Mas você não pode decidir esse tipo de coisa sozinho. É, eu também entendo sua irritação, tá? Mas eu acho que vocês têm que entrar num acordo aqui, gente. Ei, vamos alinhar o chakra, vamos melhorar essa energia aqui. Olha onde a gente tá, tá bom? Acho que casamento é um acordo mútuo. Desculpa, eu falei. Você quer saber, Angela? Eu acho que nem as crianças querem que ele venha mais. Ele, com certeza, também não quer vir. Fica bom pra todo mundo. Aliás, eu não quero que ele vá nem pro sítio mais. Que absurdo! Angela, deixa eu te falar uma coisa, você não vai ficar chateada? Porque eu formei em psicologia, deixa eu te falar, se nem as crianças querem o próprio tio aqui, é melhor você não convidar. Vai dar problema.
tá? Vamos ali provar um brigadeirinho, vem cá. Gente, vamos provar um docinho. Ângela, cadê aquela noiva que chegou aqui mais cedo, toda linda, radiante? Quer brigadeiro, não? Jujuba, vem. Tony? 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 Oi, Ângela. Fala rápido que o negócio tá super pegado aqui pra mim hoje, hein? Nem terminei de fazer o circuito malucão. Então, Tony, é que... Eu vim aqui pra dizer que as crianças não vão mais vir pra cá. Porque a gente combinou de ir pro sítio do Beto. Não, hoje não tem como, não. Deu maior trabalheira recriar esse ambiente todo aqui. Aí você quer que eu desmonte tudo e leve pro sítio, tá doida? Não, Tony. Você não entendeu, Tony, que na verdade, eu acho que é melhor você não vir com a gente. É o quê? Não. Eu tô entendendo. O Entretene Beto não quer que eu vá. É isso? Ele quer reinar sozinho lá na fazenda, né? No meio dos cavalos. Tá certo. Não, Tony, não é nada disso. É que agora também tá sem clima nenhum entre vocês, né? Depois a gente combina uma outra vez pra você e a mamãe virem junto com a gente, tá? A gente se vê na volta, tá bom? Se cuida. Muito. Seus filhos são os amores. São mesmo. Difícil criar três filhos. Eu tenho um, eu sei como é que é. É. Mas agora eu tô aqui pra te ajudar, meu amor. Valentina, por aí não. É perigoso, escorrega. Vem pra cá. Ah. Ajuda sua irmã aí, Patrícia. Vamos lá pra gente almoçar. Tivesse, me leva de cavalinho. Mas o cavalinho quer que você arrume o seu quarto quando chegar lá. Você tá muito bagunceira, tá bom? Tá. Vamos lá. Você quer beterraba? Não, Paty, isso é almeirão. Beto, pode comer essa cenoura? Pode, João, é tudo orgânico. Valeu. Ai, Beto, linda, maravilhosa, meu amor. Obrigado, meu amor. Ai, você é demais, Beto. Incrível. Entra!
foi? Gostei do violão. Valeu. Quer me emprestar, não? Peraí. Você sabe tocar? Se eu não soubesse, eu não tava pedindo, né? Tá bom. Calma aí, irritadinha. Ó, mas cuidado, hein? Você quer meu bebê. Cuidado. Relaxa. Você não fez uma música pra mim? Fiz, aí. Então, fiz uma música pra você. Tá, mas vai logo aí que eu tô com pressa, tá? Tô cheio de fome. Calma, que pressa. Não odeia rúcula? Vai comer o quê? Engraçadona. Que eu fiz pra te merecer? Dá pra parar de me encher, mas que moleque chato. É um pé no saco, você vai ter que me aturar. Eu acho bom se comportar, mas que moleque chato. É um mal educado. Rodrigo é chato, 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 chato. Rodrigo é chato, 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 chato. Rodrigo é um chato, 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 chato. Rodrigo é um chato. Nem encheu meu saco. Adorei o violão. Ah, ninguém me atende. Impressionante como de tio Tony top 100% de aprovação, eu virei persona não grata, o pior tio do mundo. Que exagero, criança é assim mesmo, se magoa fácil, mas esquece fácil. Ah, perdi o apoio da família agora. Só querem saber de Beto, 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 até você. Logo a senhora comendo comida vegetariana. Claro que não, meu filho. Eu finjo que como, tá? Jogo metade fora. Completo com batata frita e com esse salsichão aqui, ó, que eu compro na lanchonete. Meu Deus, perdemos uma guerreira. Mas custava ficar do meu lado pelo menos uma vez na vida? Chega de carenciazinha pro meu lado, não seja ingrato. Além do mais, eu quero agradar o Beto. Sempre quis ter um filho assim. Oh, que rapaz especial. Por favor, mãe. Não, mas é verdade. Tem coisas que têm que ser ditas. Você não é o tio quase perfeito? O Beto é o tio quase perfeito dois. Agora, para de reclamar. Para. Se esforça para ser um tio melhor. Porque desse jeito, o Beto tá ganhando de 7-1. Ah, tá. Então, boa aliança com seu genro bonitão, interessante. E, ó, faça bom proveito. Ô, pai, pensa rápido. Ô, pensei. Boa, valeu. Adorei, Beto. Foi o máximo. Também gostei, muito legal. Você, filha, gostou? Eu gostei, mãe. Só faltou o tio Tony, né? E aí, família, beleza? Como é que foi lá no Sítio Alegria? Plantaram muito chuchu? Tio Tony! Oi. Ah, foi ótimo, deu pra descansar um pouquinho, as crianças que amaram. Bom, que bom. Vem aqui. Porque quanto mais cedo você escolher sua profissão... Com mais eficácia, eu poderei realizá-la. E agora estica, tá todo torto, depois passa vergonha. Vou fingir que não te conheço, hein? Beto, pode comer essa pasta aqui? É coisa que planta? É. Se planta, então pode. Que isso? Tá liberado o plágio agora? Mãe, mãe, mãe. Oi. Posso subir na árvore? Não, Valentina. O que eu te falei? Que agora eu não faço isso, porque eu tenho responsabilidade. Exatamente. Que isso, Beto? As crianças estão parecendo uns robôs. Uma mistura de Teletubbies com um Transformer que deu errado. Não entendi. Educação agora tem outro nome? Tem, sim. É Betão Verduras Mil, doutrinador de crianças espontâneas. Isso aqui tá mais desanimado que o consultório do meu dentista. Melhor que a zona de guerra que era na época do tio Tony. Cadê a malemolência do João? O garoto tá parecendo uma alface crespa. E por que que Valentina não pode subir na árvore? Que bobeira. Eu não tenho culpa se o meu carisma encantou as crianças e agora elas me obedecem. Tá, encantou. Casa com piscina, com sauna. Tropeçou, deu de cara com brócolis. Você tá comprando as crianças. Agora você tá exagerando, Tony. Peguei e você tá exagerando, Tony. O que vem de baixo não me atinge. Que vem de bicho não me atinge. Ele tá me remendando, Angela. Ele tá me remendando aqui. E agora tá me copiando. Tá me copiando também. Tá me irritando, tá me irritando muito. Ah, fica calmo, Beto. Eu tô calmo! Pelo amor de Deus, gente. Gente, olha a Valentina. Oi, tio Tony. Que isso, vocês dois parecem duas crianças. Ele que começou, Angela. Ele que começou. E ó, tá fazendo careta pra mim, Angela. Hã?
Ah, gente, me ajuda aqui que essa mala tá pesada, eu, hein? Seguinte, tio Tony. Esse seu jeito fanfarrão pode ser muito legal pra uma criancinha de um ano, mas pra mim você é o pior exemplo que um filho pode ter. Ah, é? Porque o bonzão é você, né? Que tá acabando com o lado lúdico das crianças. Tio Tony, tio Tony! Eu sou uma sobrigona que vou pular de uma árvore. Não, Valentina, desce daí agora! Ah, desculpa, é que ela falou tio Tony. Pode ficar, Valentina. Desce. Fica. Desce. Fica. Desce. Fica. Desce agora, eu vou contar até três. Um, dois... Você chegou agora e já tá querendo mandar nas crianças? Como é que é isso? Esqueceu que o destino protege os bêbados e as crianças? Valentina, pode ficar aí sim, tá? Tio Tony te protege. Ai! Valentina! Valentina! Ai. Valentina! Calma, vai passar, tá? Vamos lá, vai fechar, hein? Tranquila, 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 tranquila. Tio Tony não tá aqui dessa vez, mas eu tô aqui e vai dar tudo certo. Uhum. Nas grandes dificuldades que os heróis aparecem. Menos, Bess. Tá tudo bem, tá? Vou lá te apresentar. Já te chamo. Tranquila. Tranquila, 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 tranquila. Bom dia, turminha! Um prazer enorme estar aqui hoje. Deixa eu apresentar para vocês essa nova invenção maravilhosa, que é o cardápio da Patrícia, o Carda... Pati. E agora com vocês, a super, ultra, mega blaster maravilhosa Patrícia e o seu Carda Pati! Olá, bom dia. Eu estou aqui hoje na presença de vocês para... Vai, fala. Para... Vamos dar uma mini ensaiada? É o seguinte, uma lemolência, né, que não pode faltar, sorrisão no rosto, piscadinha, aquela piadinha de descontração também é sempre bom, né? Quer saber? Deixa eu começar de novo. Meu tio Tony sempre diz que a melhor maneira da gente conseguir alguma coisa é conversão. Então, vamos lá. Bom dia, meu nome é Patrícia. Eu sou aluna aqui do colégio, sou do primeiro ano do ensino médio. Eu tô aqui hoje pra apresentar pra vocês um novo modelo de cardápio. Quem me conhece sabe que de um tempo pra cá eu venho estudando muito os benefícios sobre ter uma alimentação saudável. E eu descobri que a melhor forma pra isso é a partir dos alimentos orgânicos. Eu resolvi, então, criar um cardápio. Tony, o que você tá fazendo na sala de convivência a essa hora? Tava convivendo com meu sono, até você aparecer. Tenho ficado muito preocupada com o seu rendimento nas últimas semanas. Muitos atrasos, algumas faltas, várias reclamações. Reclamações de criança. Vai acreditar em criança. Todas elas disseram que você anda agitado demais, não larga o celular. Você tem ideia de quantas crianças você expulsa da sala por aula? Sim, de cara, eu não me lembro, não. Mas tem sempre o Antônio Carlos, né, que é aquele menino endiabrado. A Duda, que fica jogando comida nos outros também, toda hora. Aí o Miguel, que aquele menino é um vândalo mirim, né? Não devia nem ser considerado criança. Oito. Você expulsou 8 crianças. Isso é pouco. Isso foi só no último mês, Tony. Eu sugiro que você tire umas semanas de descanso. Eu que sugiro umas semanas de descanso, tá? Que bom que a senhora concorda. Ótimo. Essas semanas de férias vão lhe acalmar. E quem é que tá nervoso aqui? Hein? Quem é que tá nervoso? Então chega um cara na sua casa, senta na sua mesa, deita no seu sofá, usa o seu chinelo e eu que tô nervoso. A culpa é daquele Beto, folgado. Beto? Ele é ótimo. Tá sempre aqui com as crianças. Inclusive, ele veio hoje com a Patrícia na apresentação dela. Era hoje? Parabéns, Patrícia. A gente com certeza vai. Cheguei! Tô aqui, ó. Cheguei. Oi, oi, oi. Cheguei, gente. Muito bem. Desculpa.
Deixa só recuperar o fôlego aqui rapidinho. Parabéns, Tony. Parabéns por quê? Porque o projeto foi aprovado. Eles adoraram a ideia do cardápio. Que bom. Eu acho que foi porque eu não gesticulei muito, que nem a gente ensaiou, sabe, Tito? Que pena que você não chegou a tempo, né? Atrasado, Tony. Patrícia, fala com esse invasor de famílias que eu não tô falando com ele. É, Patrícia, fala pro seu tio fanfarrão que eu também não tô falando com ele. Ah, mas avisa que eu não estou falando com ele primeiro. Então ele não falar comigo pouco importa, porque eu que comecei com isso. Então fala pra ele que não me interessa se foi eu ele não começou, estou falando, eu não vou falar com você. Pati, fala não pra ele, quero não falar com você. Não se dirija a mim. Eu não tô falando com você. Falando, eu não parou. Vou falar com você. Mas ele começou. Os dois! Que coisa! Eu tô atrasada pra minha aula. Não posso ficar perdendo tempo com dois adultos que brigam que nem duas crianças. Cara, nem o João e a Valentina brigam mais assim. Fala sério. Olha só, obrigada, tio Tony, pelas dicas. Beto, obrigada pela ajuda. Agora, tchau. Eu também vou embora, porque eu tenho muito trabalho. Eu também vou embora, porque eu tenho muitas férias. Oh, minha filha, que surpresa. Ô mãe, para de graça, tá? Que você sabe muito bem que eu tô vindo aqui porque o Tony não atende minhas ligações. Poxa, eu já deixei um monte de mensagem falando pra ele esquecer essa briga. Agora pra mim também já deu, que tudo tem limite, não vou ficar batendo palma pra maluco, não. Cadê ele? É, viajou. Tá bom. Tá trancado lá no quarto, diz que está de férias, não quer ver ninguém. Vim trazer o convite do meu casamento pra vocês. Entrega pra aquele doido. Ai, claro, seu irmão é doido de pedra, por isso que ele tá desse jeito. Ah, mãe, então o Tony faz um monte de besteira e a culpa é minha. Errada sou eu, como sempre, é isso? Olha, se você e seu noivo, que aliás é o máximo, não deram umzinho motivo, uma única bola fora pra afastar o Tony, pra ele se sentir menos útil pras crianças, então você tá certa, minha filha. A culpa é toda dele. Tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais um vídeo desse canal. Hoje a gente vai falar com o tio Beto! Oi, terráqueos! Conectados ou tornequitados? Beto, você pode falar um pouco dos seus poderes pra gente? É coisa que martela? Se martela, eu martelo, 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 martelo. Beto, então, a gente pode continuar a entrevista? Beto? Martelo. Agora ele foi longe demais. A minha irmã vai mesmo casar com esse tio Tony fake? Calma, Tony. Inspira, expira. Respira na dor. Lembra que eu te falei? Cadê a Ângela? O que ela queria? Ah, ela deixou isso aqui pra você. Grandes coisas. Agora é tarde. Me tratam como se eu fosse a pior pessoa da família. A pior pessoa da família é o Gustavo, o pai das crianças. Esse tem cadeira cativa, meu filho. Mas perto dele, eu parecia um bom exemplo. Agora, perto do Beto perfeitão, eu não sou mais. Ô, oh, é sério isso? Ninguém vai ajudar, não, ô, Miltinho? Nossa. Vambora! A Ângela tinha que se tocar que o Gustavo que é o verdadeiro amor da vida dela. E não esse chuchu amassado do Beto. Ah, mas revival de ex é tiro certo. Não, imagina a Ângela e o Gustavo no de férias com eles. O Gustavo lá. Saindo da água do mar, e a Ângela assim, só esperando, segurando sua água de coco. Ô, Gustavo, olha as crianças. Gente, vamos comer, vamos. Tá lindo, dá aqui pra mim. E agora, Tony, o que você vai fazer com o meu celular? Bom, agora você vai colocar esse chip nesse celular e você coloca esse chip naquele ali, tá? Pronto, e agora? Foi? Foi. Agora você vai escrever uma mensagem assim, ó. Ângela, aqui é Gustavo. Mudei de celular. Estou no Rio e quero muito te encontrar. Preciso te dar uma notícia muito urgente. Podemos jantar amanhã? E agora você escreve essa daqui, ó. Gustavo, é Ângela. Mudei de celular. Sei que você tá no Rio e preciso muito te encontrar. Podemos jantar amanhã? Agora vamos ver se eles mordem a isca. Tony, você é um gênio.
será? Eu tenho certeza. Ela chegou, ela chegou. Faz tempo, né? É, né? Senta. Me conta. Por que essa pressa toda? Você diz pra casar? Não, de marcar esse jantar. Ué, sei lá, Gustavo. Me fala você. Foi você que marcou esse encontro? Eu? É, ué, eu recebi uma mensagem sua. Não, não, não. Peraí. Eu que recebi uma mensagem sua. Minha? Não. Ué? Peraí, olha aqui. Aqui, ó. Olha aqui. Gente. Agora vem o momento. Quem marcou esse encontro? E vamos aguardar o momento. Vamos descobrir que fomos feitos um pro outro. E tchau, Beto. Eu tô chocada. Eu nunca imaginei cair num trote com o meu ex-marido. Acho melhor eu ir embora. Ah, não, assim não, né? Já que a gente tá aqui. Nossa, muito boa essa ideia do violinista, cara. Eu também sou um gênio, né? A situação mais inusitada da minha vida, né? Eu, noiva, prestes a casar, passando uma noite esquisitíssima junto com meu ex-marido. Olha aqui, eu não sei você, mas eu tô morrendo de fome. Você me acompanha? Morderam a isca. Não sai, não sai, não sai. Ei. Calma. Tudo bem. O que é? Fala, irmãzinha! E aí, tudo certo? Pô, que tristeza, hein? Fiquei sabendo lá da briga de vocês. Vamos parar com esse teatrinho, Tony? Posso parecer ingênua, mas foi muito fácil ligar os pontos. Eu já sei que você seguiu o Beto de carro pela cidade naquele dia que vocês foram parar na ONG. O Beto te diz isso. Ele tá desesperado, né? Pirou. Bom, então as crianças também piraram, né? Porque elas confirmaram tudo. Caguetas. Tony, você tem noção do que você fez? Você envolveu as crianças numa perseguição ao Beto. Depois você aprontou aquele papelão na loja dele. Agora arma esse encontro ridículo entre o Gustavo e eu? Você quer o quê com isso? Acabar com o meu casamento? Destruir minha felicidade? Não, olha lá, peraí. Tá? Eu fiz isso pra te defender. É... Fiz por sua causa, porque o Beto é um estranho. Ele pode parecer legal, mas tá na cara que ele é um falso enganador. Ninguém gosta tanto assim de rúcula. Chega, Tony. Para de piadinha, não é hora disso. Quando o Beto duvidou de você, eu te defendi. Quando ele quis proibir você de vir no casamento, eu fui contra. Mas agora eu tô vendo que ele tava certo o tempo todo, né? Aquele teu ciúme bobo virou um ciúme maluco.
chega de se meter. Eu escolhi passar minha vida com o Beto. E você tem que respeitar isso. Eu não tenho outra alternativa, Tony. A não ser proibir você de vir no casamento. Não, não. Me proibir de ir no casamento já é demais. Calma, eu admito que eu errei. Beleza, mas... deixa eu ir no casamento. Por favor, Ângela. Eu prometo que eu vou me comportar, vai ser lindo. Deixa eu ir. Agora é tarde, Tony. Você foi longe demais. Não tem como você ser bem-vindo lá. Me dá uma segunda chance? Uma quarta chance, você quer dizer, né? Você sempre foi melhor que eu em matemática. O Beto não quer você lá. E eu vou respeitar a vontade dele. É isso. Fim de papo. Por favor. Eu só te peço uma coisa. Não faz com os meus filhos o que você fez comigo. Mesmo pisando na bola, eles ainda acreditam em você. Fiz esse desenho pra você, olha. Esse é o Luiz Otávio, a Paty, o João, eu, a mamãe, o tio Beto e você. Você e a mamãe vão ficar muito tempo brigados? Não sei. Resolve essa quadratura de Marte, meu filho, que vai ficar tudo bem. Sua hora acabou, pode ir em paz. Ô, meu filho. Tá atendendo aqui agora? É, eu dou 20% pro Josias e o que sobra é lucro. Mas vamos lá, o que interessa. Não, não precisa dizer mais nada. Eu tô tendo um déjà vu. Você, hein? Você era a única pessoa que eu podia contar. Até ser mais uma no universo, eu preferi o Beto. Tony, o que é que você tem de mais precioso na vida? Meu talento? As crianças. Eu sei que eu não posso ser considerado um bom exemplo. Mas tudo, tudo que eu fiz nessa vida, meu filho, tudo, foi pela nossa felicidade, porque eu queria ver você e a sua irmã felizes. Pensando em mim primeiro, claro, que eu não sou boba. Mãe, o que mais me deixa feliz na vida são aquelas crianças. Então pensa que elas não têm as mesmas minhocas que você tem na sua cabeça. Elas te amam. Meu filho, muda! Não haverá borboletas se não houver metamorfose. Nossa, como é que pode ser uma pessoa tão errada falar uma coisa tão bonita? Essa frase é do Osho. Vai, R$250. Pô, mãe. O dinheiro tem que estar sempre girando, meu filho. Tony. Tua irmã só vai te perdoar se as crianças te perdoarem. E você precisa das crianças do teu lado. Val, você tá totalmente fora de quadro. Chega mais pra cá, senão você não aparece no vídeo. Segundo, vocês estão batendo no cenário, gente. Vai quebrar. Terceiro, você tá segurando errado, Paty. Você tem que segurar assim, que nem uma espada. Mas entendeu? Eu tava segurando assim, você me mandou segurar assim. Não. Não, porque você tava segurando tudo assim. Oi. Oi, tio Tony. Não fala com ele, Valentina. O que você quer? Sai, tio Tony. É, fora. Você já vacilou demais.
Calma, gente. Eu vim aqui conversar com vocês. Eu sei que eu errei, que a Ângela tá brava comigo, que eu fui um idiota, mentiroso. Entendeu? Que eu estraguei a relação da gente. Você quase estragou o casamento da minha mãe, tio Tony. Eu sei, Paty, mas olha só, eu vim aqui de coração aberto pedir desculpa pra vocês, entendeu? Eu sei que o tio Tony vacilou. Chega desse blá blá, tio Tony! Você prometeu que a gente ia atualizar o nosso canal e sumiu. Só promete! É, só fala, fala, fala e nunca faz nada. Pois é, Tony. A gente já aprendeu com você como é que é se decepcionar com alguém. Não adianta mais pedir desculpa. Eu quero meu tio Tony antigo de volta. Eu também. Esse daí é mais chato e sem graça. Ok, eu já entendi. Eu prometo que eu vou melhorar, tá? Que eu vou mudar. Que eu vou voltar a ser o tio Tony de antes. É sério, prometo mesmo. E pra isso, vou até realizar um pedido pra cada um. Qualquer pedido? Uhum. Qualquer um. É coisa que morre? Pronto, tio. Mas isso é coisa que morre! Tá bom, eu troco de flash. Calma aí, já volto. Com vocês, Super Minhoca! Olá, eu sou o Super Minhoca. Não, não, não. Super Minhoca tem outra saltitando. Ah. Olá, minha cliente. Tudo bem? Já conhece o Cardapati? Ó, é alimentação saudável e natural. Vai eliminar essa olheira aí de vampiro em dois tempos. E tem colágeno. Colágeno, você sabe que é comeu, rejuvenesceu na hora. É. Pronto, tio. Acabou. Graças a Deus. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Com vocês, o Super Minhoca! Olá, eu sou o Super Minhoca, o amigo número um dos orgânicos. Porque se tem minhoca, é orgânico. Aqui, ó, cada parte. Opa! Ele se arrependeu, ele fez tudo pra gente. E aí? Eu tô perdoado ou não? Tá bom. Oba! Yes! Eu quero abraço! Adoro! Obrigado. Bom, gente, agora senta ali todo mundo, vai lá. Que eu quero a ajuda de vocês pra um novo plano ultra, mega, hiper secreto. Tio Tony, nem precisa falar o que você quer, eu já sei. Mas não adianta, minha mãe não quer você no casamento. É porque ela não sabe da ideia maravilhosa que a gente vai preparar. E pra isso, vamos contar até com a ajuda de um novo aliado. Que novo aliado? Quem é, tio Tony? Quem é? Fala logo. Tio Tony, é você mesmo? E aí, pessoal, beleza? Não. Calma. O Rodrigo, assim como eu, também quer mostrar, né, que gosta da ideia desse casamento. Por isso eu chamei ele aqui pra esse plano. Mas antes... Ele tem uma coisa, né, pra dizer pra vocês. Fala aí. Fala, garoto. Calma. Foi mal, viu? Não, olhando pra direita, não pode. Vamos encarar aqui os seus desafios, vamos encarar os seus problemas, vamos olhar no olho, tá. Vamos dizer a verdade, vamos? É. Foi mal, João. E desculpa, Patrícia. Boa. Trabalhando, né, a coisa do pedir o desculpa, pedir o perdão. E vocês, o que vocês acham, hã? A gente vai perdoar o amiguinho ou não vai? O que vocês acham? Não, sim. Eu acho que mano, a gente agora fala assim. Tá perdoado? Tá. Que orgulho que eu tô desses sobrinhos maravilhosos. Todo mundo tá perdoado hoje aqui. Eu também fui perdoado. Então vamos? Preciso da ajuda de vocês. Vambora, gente. Vem, gente. Anda. Tá. Tá bom. E aí, João? Beleza? Sai. Força a barra, cara. Senhores, esse é o nosso plano. Aqui é onde a gente tá e aqui é onde a gente quer chegar. E pra isso, eu tenho um plano que precisa da ajuda de todos vocês. Nosso primeiro desafio é passar com um bolo idêntico ao da festa pela entrada principal, driblando o segurança. Valentina! Eu quero que você fique um pouco mais afastada do segurança com seu arco e flecha. E preciso que ele leve algumas flechadas certeiras, fique irritado e saia correndo atrás de você, deixando a passagem livre. Deixa comigo. Nessa hora, o nosso bolo sai de onde ele tá e entra na festa. Quando o bolo chega perto do segundo segurança,
Você, João, pega o celular, se aproxima dele e finge que tá fazendo uma live junto com ele. Combinado? Tá bom, pode deixar, pode deixar. O segurança vai ficar distraído e nessa hora o bolo avança pra perto da mesa de doces, que vai estar sendo vigiado pelo cerimonialista. Então, pro último, último desafio, eu preciso de você, Rodrigo, e de você, Patrícia. Menos, né? Os dois vão chegar até ele e mostrar uma música que estão pensando em tocar na festa. Música? Deixa que eu acompanho. O importante é que ele fique de costas para a mesa de doces, para que o carrinho com bolo falso passe por trás dele e chegue até seu destino final. Onde a gente faz o quê? A troca. A troca. Peraí, tio, mas eu tenho uma pergunta. Ah. Se a Valentina vai estar distraindo o primeiro segurança, o João o segundo, e eu e o Rodrigo o cerimonialista, quem é que vai estar empurrando o bolo? Eu apresento a vocês Copacabana e Madureira. Não. Adivinha quem é? Marta e Miltinho. Eu tô de primeira. Vamos pro plano? Vamos! Bom dia, boa festa. Obrigado. Tá na hora da gente começar esse plano do tio Tony. Eu tô vendo eles, Paty. Tamo na posição, Patrícia. Beleza. E o alvo? Tô vendo o alvo, Paty. Vai que agora é tu. Ai! Eu errei, Paty. Putz. Cara, tenta de novo. Distrai eles, que nem a gente combinou. Ok. Fala, galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui falando diretamente do casamento da minha mãe com o tio Beto. Aqui tem muita gente, muitos funcionários da festa, vamos entrevistar eles. Gente, vocês topam participar de uma entrevista rapidinho? A gente tá trabalhando. É bem rapidinho, é bem rapidinho. Só se for rápido, né? Rapidinho. Valeu, gente. Junta aqui, junta aqui, junta aqui, junta aqui, junta aqui. Então, gente, qual que é o nome de vocês? Eu sou o Ari. Tá. Prazer, gente. Tudo bem? Então, de onde vocês vêm? Eu venho da minha casa. Que legal, gente. Dá um oi pra galera que a gente tá ao vivo. Oi. Que legal, que legal. Então é isso. Valeu, gente, pela entrevista. Muito obrigada. Tchau. Paty, o bolo acabou de passar por aqui. Agora é com você. Tá, beleza, João. Deixa comigo. E aí, Martinho, onde é que vocês estão? Tô aqui, Patrícia. Aqui aonde? Aqui atrás. Rodrigo, vem cá, é agora. Estava dormindo, bonito. Acorda, pelo amor de Deus. Vai lá na cozinha, bota um gelo aqui pra ver se tira esse inchaço. Ademir? Tá, pode ir lá. Tudo bom, querido? Oi. Pois não. É, a gente quer mostrar uma música que a gente quer tocar. É. Ai, você consegue me mostrar bem rapidinho? É que eu tô sem tempo. Claro. É que hoje é o dia do Roberto e da Ângela, que no caso é a sua mãe e o seu pai, tá, meus anjos? É coisa rápida, tá bom? Tá, ó, bem rápido. Gostou? Horrível, né? Não, não. Que isso, não vai embora. É. Olha só, a gente ainda não te mostrou a melhor parte. É. Ah, tem mais. Tem, tem sim. É que o Rodrigo sabe sambar. Sei. Samba, sabe sambar. É, sei. Mostra aí o que você sabe, vai. Nossa, toda arrepiada aqui com esse samba de vocês. Ai, a gente soma muito. Ó, que isso, soma muito aqui, eu também sei fumar. Vai empoeirar o bolo. Tá bom, que isso aqui. Tá bom, obrigado. Deixa eu voltar aqui, tá, gente?
Só tem uma coisa que me preocupa. O quê? O cerimonialista olha cada detalhe. Gente, o que, que aconteceu com esse bolo? Meu Deus, o bonequinho caiu durinho pra trás. Socorro. Pronto. Gente, por favor. Jesus coroado, seu Roberto já tá falando o discurso. Não mexe em nada, tá? Boa. Gente, aqui, eu quero falar umas palavras. Por favor, vou calar um pouquinho de boca aqui, rapidinho. Obrigado. Seu Roberto vai falar. Opa. Ângela. Vem cá. Ângela, meu amor. Quando eu te vi pela primeira vez... Valeu. Pai, pode continuar aí, tá bom? Valeu. Vai, continua, Beto. Vai, pai, continua. Pode ir. Isso. Bom, quando eu te vi pela primeira vez, eu percebi imediatamente o que estava faltando na minha vida. A sua doçura, a sua inteligência. Meu amor, eu te aceito na saúde, na doença. E comeria até um x-tudo com bacon pelo amor que eu sinto por você. Eu tô me apressando porque eu quero chegar logo na parte que tá me deixando mais ansioso. Que é... uma surpresa, meu amor. Antes da gente trocar as alianças, eu quero dedicar uma canção a você. Ai, Beto. Rodrigo, lá menor. Vai, tio Tony! Tava um calor bizarro aqui dentro. E aí, Ângela? Beleza? Pô, complicado entrar aqui no seu casamento, hein? Tony! Surpresa! O que, que ele tá fazendo aqui, Ângela? Dá licença aqui só um minutinho, por favor. Que eu vim vestido aqui desse vegetal maravilhoso pra homenagear um cara muito legal. Ó, tô cheio de rúcula aqui na minha virilha me incomodando. Pra quê? Pra te pedir perdão, Beto. Tô parecendo uma salada murcha e amassada que dormiu fora da geladeira. Mas é com muito amor no coração que eu queria dizer que eu aprendi com o meu ciúme. Eu aprendi com o meu erro. É, eu fiquei cego. Cego. Porque, afinal de contas, a minha irmã tava noiva do cara mais legal, saudável, atlético, curandeiro, benzendeiro, palestrante, amigo das verduras. Enfim, esse cara... insuportável, que deixa qualquer um inseguro. E eu fiquei inseguro. Entendeu? Aí as crianças gostaram dele logo de cara. E eu me senti fora da minha própria família. Fiquei sem chão. Mas só um louco ciumento não percebe o quanto você é especial, Beto. Você faz a nossa família melhor, mais completa, mais feliz. E não tem nada mais importante na minha vida que veio a minha irmã Ângela, a minha mãe e os meus sobrinhos felizes. Me perdoa, Beto. Eu não acredito que você está fazendo isso, Tony. Ai, gente, é sério que eu estraguei tudo. Beto? Calma. Não, calma. Calma. É. Fica tranquilo, tá? Calma aí, Beto. Vamos conversar. Pelo amor de... Sabe, eu andei pensando muito nessa história toda e...
Cheguei à conclusão que o equivocado, o errado, o idiota dessa história é mesmo você, tio Tony. Mas e eu tenho outra saída? É claro que eu te perdoo. Me dá um abraço, seu maluco! Graças a Deus, meu carisma me salvou. Seu maluco! E ó, aqui, ó. Ó, ó. Mas peraí. Vocês acharam que eu ia só interromper aqui a cerimônia pra lavar roupa suja em família? Erraram. Vem aí o resto da surpresa. Com vocês, os Acelga! Um, 2, 3, 4. E aí, gostou? Só haverá borboleta se houver metamorfose, dona Rúcula. Família, família, mamãe Tony e Cecília. Família, família, tô fuquinando. A mamãe te casar de novo. Começou a maio, confusão. Tio Tony implicando com o noivo. A guerra do hambúrguer com a grião. Família E, família A, família. Família E, família A, família. Família, família. Eu, João, Valentina. Família, família. Repolho roxo é covardia. Macoxinha. A vida com aventura é um barato. Tio Beto corta o clima e diz que não. Mas se isso não for coisa que morre, Titani já libera a diversão. Família E, família A, família. Família E, família A, família. Família. Só quando o Tio Tony tá em casa, dia chuvoso vira diversão. Dá susto na vovó com uma barata. Tio Tony é a alegria da nação. Família E, família A, família. Família E, família A, família. Aqui, Brasil, a prova, ó. O defensor da vida saudável comendo carne. A gente tá ao vivo, dá um alô aí pra galera. Não, Tony, desliga seu celular aí, por favor. Tony, não, eu sou uma rúcula. E você agora é o Beco Salsichão. Não sou, não. Eu peguei pra você. É pra você, tá ótimo. Não quer pedacinho? Toma. Aqui tá ao vivo, dá um alô aí, ó. Tá muito bom. Dá um alô. Não, desliga aí, Tony.